Vamos salvar isso e ver o que acontece. Vamos agora executar make, hello, enter. Oh meu Deus, 4 erros. Tipo, 10 linhas de erros para um programa de uma linha. E é aqui que, novamente, você começará a desenvolver os instintos para ler essas coisas. Esses tipos de ferramentas, como a ferramenta de compilador que estamos usando, não foram projetados necessariamente com a facilidade de uso em mente. Isso mudou ao longo das décadas, mas certamente no início é realmente apenas para ser correto e preciso com os seus erros. Então, o que eu fiz aqui? Falta terminar a string. Encurtando a história, quando você tem uma sequência de caracteres em C, suas aspas duplas devem estar na mesma linha. Agora, há uma mentira aqui. Há maneiras de contornar isso. Mas a melhor maneira de contornar isso é usar essa chamada sequência de fuga ou escape. Escapar de algo significa geralmente colocar uma barra invertida e, em seguida, um símbolo especial, como N, para a nova linha. E esta é apenas a maneira definida como os seres humanos, décadas atrás, decidiram. Ok, você não apenas aperta uma tecla Enter. Em vez disso, você coloca a barra invertida N, e isso diz ao computador para mover o cursor para a nova linha. Então, novamente, meio enigmático. Mas uma vez que você sabe disso, é isso. É apenas mais uma palavra no nosso vocabulário.